Oi, gente. Hoje a gente vai gravar um vídeo lá na floresta da nossa casa. Então, eu já tô indo lá com minha prima. Gente, eu vou esperar minha prima, mas... irmã, porque a gente já tá indo, mas a gente tá esperando ela, né? Né, Sofia? Né. Olha o matagal. Olha o matagal. Olha o matagal. Olha o matagal. Essa é a floresta que a gente tá indo. Desfio. Maria. Você fica na gente. Vem. Ai, tudo a gente pensava que era a gente, só que é as meninas ali, aquelas crianças. Vocês viram? Acho que não mostrou muito. Mas é umas bebecinhas lá, que é nossa irmã e uma que é nossa prima. Gente, vou passar por aqui mesmo. Gente, a gente tá morrendo. Se acabar, a gente vai fazer a parte 2 hoje mesmo. Gente, vem! Assim. Gente, minha irmã é imitação. Gente, é só pro vídeo que eu tô falando isso. Gente, é só pro vídeo. Minha irmã imitação. Então eu vou falar isso pro vídeo. Minha irmã imitação e tá clavando. É só pro vídeo, gente. É só pro vídeo que eu falei isso, tá, gente? Que minha irmã imitação e tá clavando. Se acabar, a gente já tá acabando o tempo. Então eu vou fazer a parte 2 hoje mesmo. É esse matacal aqui, olha, que eu tô te mostrando. Ai, peraí, vai. E é claro que não, né, gente? Olha. Gente, como o tempo tá acabando? A gente tá no quintal da Sim. Na nossa floresta não tem bicho, não tem urso, não tem lobo. É. Olha, gente, tá acabando, então já tô falando tchau e beijos. Amo vocês. Tchau. Vou esperar acabar. Acabou.